Boa noite aí, galera do YouTube. Hoje eu vim fazer aqui um vídeo aqui na panificadora Pai e Filho. Desculpa aí o barulho. Aqui tem uma infinidade de mercadoria. Bolacha recheada. Temos também o utensílio parolá, tem açúcar. Olha, é climatizada. Vou mandar um alô aí pra galera de São Paulo. Um alô pra José Carlos, lá em São Paulo, conhecido por Dunga. Elaine, Luiz Motax, Bianca, Betinho Nascimento. Mandar um alô pra Doura, Bastião, Buiú e esposa. Edson Souza, que trabalha na Bobonieri de Aloysio. Beto Mototax. Marileide, Marilene, Marinês. Aí eu vou entrevistar aqui a menina. Seu nome? Renata. Renata. Oi, Renata, tudo bom aqui? Que aqui não só tem pão pra vender, tem torta, bolo, né? Tem. Salgado. Salgado, ó. Aqui umas. Torradinha. Torradinha aqui, é pra gente comer com sopa, é bom demais. Um cafezinho que tem, ó. Tem bolo, né? Também. Aqui, ó. A nossa amiguinha, como é teu nome, amiga? Janaína também é novata, né? Já trabalhei pouco tempo, né? É. Depois, Janaína. Gostei muito da padaria, ó. Pão fresquinho, feito na hora. Já mandei um alô aí pra família de Bastião, pra Buiú, a esposa, pra Renata, Janaína, nova funcionária. Pois é, galera. Se inscreve aí no YouTube, dá um like, comente, viu? E até o próximo vídeo. Valeu!